É, tá vindo também? Amanhã ele vem. Não, bom demais. Ele vai fechar a farmácia, né, hoje. Ah, tá. Aí ele vai trabalhar amanhã até meio-dia ele tá vindo pra cá. Vem Tá. no saque? Bom demais, né? Então, Nossa. graças a Deus. Oi. Gente, eu vou fotografar. Eu já filmei lá as mangas. Nossa, eu vou chamar minha irmã. Lotado. Oi, tudo bem? Keila. Eu cheguei. Ah, é igual. Eu já vou te passar direto. Tá bom. Tipo assim, que dia você vai embora? Acho que segunda. Acabei de perguntar pra ela.